Mais uma família foi vítima de foliões fantasiados de bate-bola. Minha nossa. Dessa vez, a agressão aconteceu em Queimados, na Baixada Fluminense, e por pouco não terminou em mais uma tragédia. Olha aqui. Tudo que este casal queria era proteger a filha de 10 anos. Ela levou pontos no nariz, ele na cabeça, a menina uma paulada na nuca. Na terça-feira de carnaval, a família voltava para casa depois de ter participado de uma festa nesta praça em Queimados, na Baixada Fluminense. Os três seguiam em direção ao viaduto do município, quando foram surpreendidos por uma briga entre um grupo de homens com roupas de macaco e outro de clovis, mais conhecidos como bate-bolas. Já vieram uns 6 ou 7 rapazes em cima da gente, a metendo pau, chute, pontapé, sabe? Tá dando paulada na gente. O casal e a criança ficaram encurralados aqui embaixo desta passarela. Os mascarados usaram cabos de vassouras para atacar as vítimas, que também levaram socos e pontapés. Foram 5 minutos de violência. Pauladas, chutes, pontapés, palavrões. Minha filha chorando, tomei uma paulada na cabeça, várias escoriações no braço. A família foi socorrida pelo SAMU e recebeu atendimento num posto montado na praça. Depois, pai, mãe e filha foram levados para a UPA de Queimados. Para a surpresa deles, alguns integrantes do grupo de agressores também recebiam atendimento de emergência. Já tinha uns 3 rapazes desse grupo sendo atendido lá dentro, já de cabeça rachada. A rixa entre grupos de mascarados também fez vítimas em Bento Ribeiro, no subúrbio do Rio. Na última segunda-feira, um jovem morreu e 4 pessoas ficaram feridas. Danilo Costa, de 19 anos, foi morto por um grupo de bate-bolas. Imagens de câmeras de segurança registraram o momento da confusão. Pessoas tentam se abrigar num comércio. Na rua, tiroteio e briga entre 3 grupos diferentes de bate-bolas. Danilo, que se escondeu numa casa, foi baleado no peito por um integrante de uma turma rival. A rivalidade entre grupos de alguns bairros também terminou com a morte de Alan Gomes, de 22 anos. O jovem que fazia parte de uma turma de mascarados foi assassinado em Deodoro. A família de Queimados já prestou depoimento e passou por um exame de corpo de delito. O caso foi registrado como lesão corporal. Isso é uma quadrilha. Todo ano a gente vê isso. Clóvis matando os outros e ninguém faz nada para poder acabar com isso. Se eu tivesse uma arma, hoje... Ou eu teria matado 2, eu estaria preso.